Fala aí rapaziada, tudo tranquilo aqui pra mais um vídeo de PES 2021, a nossa master aqui no Corinthians Corinthians departs. Ah, só coisa boa acontecendo no nosso Corinthians aqui da nossa série. Tá diferente da vida real aqui, a gente conseguiu montar um baita elenco, conseguiu tirar o Corinthians da crise, estamos indo pra quarta temporada já. é Muita coisa aconteceu, muitos jogadores revelados da base, muita coisa mesmo, mano. Se eu confesso, eu não tenho que... vontade nenhuma de terminar essa série, porque... É uma por ser o meu clube do coração, e eu tô tão à vontade fazendo isso aqui. Eu posso xingar o meu time, porque é meu time. Se eu xingar, se eu falar que o meu time era quebrado, é eu que tô falando, tá ligado? Eu sou torcedor, eu posso, entendeu? Então, mano, muito legal fazer essa série aqui. Revelamos vários jogadores da base, o GP, Gabriel Pereira, o Xavier agora entrando como titular, Lucas Piton. É, o próprio Cauê, que todo mundo gosta na série. Apesar de não ser um titular, mas é um cara importante na série. Vários, vários jogadores. Léo Santos, que agora foi vendido pra Europa. A gente conseguiu fazer o Léo Santos meia temporada de titular, ele já foi vendido pra Europa. Então, mano, muita coisa boa a gente conseguiu fazer no Corinthians. Matheus Donelli agora, cada vez mais, tendo uma responsabilidade na série. Mano, montamos o Corinthians dos sonhos do torcedor corintiano da vida real. Não, Talvez não o elenco dos sonhos ainda, porque falta muita coisa. Mas conseguimos organizar, principalmente financeiramente. Hoje o Corinthians tem condição de contratar jogador do Flamengo, contratar jogador da Europa, contratar. Mano, a gente trouxe o William. Repatriamos o Willian fim de carreira, né? Não tinha mais espaço na Europa. Queria encerrar a carreira, a gente teve condição de trazer ele para cá pagando um bom salário. Repatriamos o Guerreiro. Então o time é muito bom. Eu confesso, eu confesso, ó. Eu peço para você. Que não assistiu essa série, eu recomendo, mano. Assiste desde o primeiro, do primeiro episódio, caso você tenha perdido algum. Você vê lá no começo como foi doído, mano. Como foi complicado as contratações que a gente tinha que fazer. Tinha que estar tá pensando em tudo. Não tinha dinheiro, não tinha nada. Mas a gente conseguiu, aos pouquinhos, tirando o time do fundo do buraco. Bom, vamos o episódio de hoje. A gente sofreu no episódio passado uma derrota nas oitavas de final da Libertadores pro Flamengo. O Libertadores tem sido o nosso calo aqui. A gente não tem conseguido ganhar em Libertadores. Tipo assim, jogamos temporada passada, perdemos na fase de grupos. E agora estamos quase eliminados nas oitavas pro Flamengo. Que tem um time massa, tá jogando demais. Mas vamos lá, rapaziada, foco. O próximo jogo do Flamengo demora a vir. Então agora é focar no brasileirão, né? Temos uma sequência de três jogos aqui antes de abrir a janela de transferências. Aí tem contratação chegando, tem um monte de jogador se despedindo. Então vambora. Tem Red Bull Bragabu, né? Tem o Grêmio e tem o Atlético dos Paranauê, molecão. Então vamos fazer esses três joguinhos e aí analisar a janela de transferências. Negociações, por enquanto. Estamos esperando a resposta do Tottenham O Tottenham já respondeu, rapaziada. O Tottenham já respondeu sobre. Paolo Guerreiro, ídolo do Corinthians. Ele nessa segunda passagem, ele tem os números. É, os números de. Quer ver os números dele? Aqui, ó. 44 partidas disputado, 12 gols e duas assistências. É um jogador que foi artilheiro do campeonato brasileiro, que a gente foi campeão no ano passado. Mas, infelizmente, é, caiu muito de rendimento. Ele chegou com 80 de over quase. E caiu para 76. E o cara tá com quase 40 anos. E ele quer sempre, sempre mais dinheiro. Não dá para manter o guerreiro aqui. É desperdício, se ele fosse só ele titular Absoluto jogando, meter um gol Eu ia pagar o que ele quer, mas hoje Não, a gente já discutiu isso nos episódios passados, né E aí eu pedi pra galera, eu falei Rapaziada, vocês acham que o Guerreiro deve ser vendido? Uma proposta grande do Tottenham por ele, 6 milhões e 200 mil reais, por um jogador de quase 40 anos, então é muita grana por um jogador de quase 40 anos, mano. Então, rapaziada, é, eu gosto muito do Guerreiro, eu sou fã do futebol dele mesmo, na vida real, Para mim é um ídolo que eu, que eu vi jogar no Corinthians, queria ele no Cone de Volta. Mas aqui, rapaziada, já estamos em 2003, e passou, né mano, a época do Guerreiro já passou. E nunca mais ele vestirá essa camisa. Guerreiro, muito obrigado por tudo. Pelo, principalmente pelo Mundial de 2012. Ninguém nunca vai esquecer disso. Para mim é uma camisa 9. Depois do Ronaldo só teve ele. É, e tipo assim, depois dele, para mim. O Corinthians teve o João em 2017, mas nunca mais teve um, um centroavante de respeito, na minha opinião. Então, mano. Guerreiro, obrigado por tudo. Mas a molecada pediu. A molecada falou: não, não, não compensa, mano. Chega, né? Chega. Vamos, vamos acabar esse relacionamento que tá sendo. Tá dando trabalho pros dois lados. O guerreiro não tá jogando. A gente tá gastando muito dinheiro, então não tá bem nem para um nem para outro. Vamos acabar com essa, com essa história. E o Tottenham, que ele seja muito feliz lá nesse fim de carreira dele. Guerreiro, obrigado por tudo. Mas não vou aceitar a renovação de contrato, eu vou aceitar a venda pro Totterham. Guerreiro está vendido pro futebol inglês, vai jogar o seu último ano de carreira, ou dois anos de carreira, não sei quantos anos ele quer ainda de carreira. É, já tá sofrendo muito fisicamente, a gente viu isso, né? Não sei como é que vai ser ele jogando na Inglaterra. Confesso, tô curioso para ver. Então, guerreiro, obrigado por tudo. Guerreiro está vendido pro Tottenham, rapaziada. Não faz mais parte dos planos do Corinthians. Corinthians agora fica com o Borré e o Henrique Dourado apenas, né? Os dois únicos centroavantes do clube. E aí a gente pode começar a pensar naquele jogador que a gente queria pra ser um centroavante, que era o Gabigol do Flamengo. Mas calma, vamos com calma, que agora. É, vamos vamo aguardar um pouquinho. Vamos vamo fazer o jogo do Brasileirão. A gente fez a venda do Guerreiro. E aí depois a gente decide, mano. Vambora, arrumar os uniforme do bagulho. Deixa eu colocar no YouTube Preto. Vou jogar esse uniforme aqui, ó. Terceiro uniforme contra o Red Bull Bragantino. E, cara, tem um jogador do Bragantino que eu queria muito. Eu já nem sei se ele tá ali, se ele já foi vendido. Que é o. Esqueci o nome do infeliz agora, velho. Lateral direito, rapaziada. Como que é o nome dele, mano? Ó. O, inclusive, o Bragantino tá com dois jogadores no, que era nosso ali, ó. O, o Sid Clay, que a gente vendeu para eles. E o Rony, que a gente vendeu por 50 ou 60 milhões na época. Foi muita grana que o Red Bull pagou nele. E ele tá ali, tá dando resultado. O lateral direito, Calegari. Calegari, eu queria o Calegari, mano. Pra nossa lateral direita. Vamos dar uma olhada depois caso ele esteja ali ainda. Ó, é, vamos lá pro jogo. Cadê o Cássio? O Cássio tá machucado, né? O Cássio tá lesionado. Então vamos de Kaique França, não. Vamos de Matheus Donelli Mano, Matheus Donelli é o cara para substituir o Cássio. É goleiro de seleção de base. Moleque é o futuro do Corinthians, mano. Fagner, Balbuena, aqui é o. o por enquanto, tá sendo o Léo Santos. Mas o Léo Santos e o Gil vai sair. Hoje eu vou de Gil. Vamos dar essa oportunidade pro Gil. Gil e o Léo Santos, os dois vão estar tá de saída, né? É, cadê o. Ah é, deixa eu carregar o time que fica mais fácil. Fica mais tranquilo, né? Porque a gente já tem o time titular salvo. Só tem que mudar aqui mesmo o goleiro. Vamos lá, Matheus Donelli. Vou colocar o Gil também Não, deixa o Léo Santos, o Léo Santos tá bem, vai pro jogo Ramiro, aqui não é mais o Ramiro, é o Xavier, né, rapaziada Aqui é o novo titular E aqui também tá jogando o Matheus Vital Mano, a gente perdeu bastante jogador titular, hein Perdemos dois aqui, ó, tanto o Léo Santos como o Matheus Vital vão embora Tá ligado? Então tá complicado, esse meio aqui, o Gabriel Pereira O cara do time Com seis gols na temporada Não tá bem fisicamente, vamos colocar o Vina Cadê o Vina? O Vina é um monstro O Vina, mano, desde quando chegou não tem o que reclamar, né Ele sempre entrega um resultado é incrível. Deixa eu levar no, pro segundo tempo o Cauê. Vou levar o Marquinhos. Ah, vou levar o guerreiro. Quem sabe eu faço a despedida do guerreiro ali no, no, no segundo tempo. embora pra cima do Red Bull. Vamos lá. Estádio Nabi Abichedi Que, mano, é, é real esse nome desse estádio? Por que, que chama assim o estádio do Red Bull? Eu não entendi, não. Na verdade, eu não conheço muito a história do Red Bull. Pra você ligar... Né, só sei que foi comprado pela Red Bull, o Bragantino, né? O antigo Bragantino. Não sei muito como é que ficou. Se é o estádio, foi construído o estádio novo. Eu realmente fiquei meio per Perdi um pouco essa, essa história do Red Bull. Quem puder falar nos comentários aí. Eu leio todos os comentários, às vezes eu não consigo dar like em todos, mas eu tô sempre de olho em tudo, tá rapaziada? Vambora! Vina primeiro lance do Red Bull. O maluco tentou de abrir Léo Santos. Nosso maluco limpou o Léo Santos. Mano, Léo Santos. Vai fazer falta, cara. Vai fazer falta uma pena. Ele cresceu demais nesses cinco meses como ele, como ele tá como titular, né? Fez toda a pré-temporada como titular. A gente gostou. O Gil realmente não tava entregando mais. Então, infelizmente, é, a gente negociou o Gil, né? Porque eu não queria. Eu queria que ele se aposentasse aqui. Mas não, não pensava. Era igual o caso do Guerreiro. É melhor... É melhor a separação do que viver sofrendo, né, rapaziada? Parece um relacionamento entre clube e jogador aqui. Xavier. Ó, o Xavier, esse tem história, esse tem história para percorrer no Corinthians ainda. Muito novo, da base, tem tudo para dar certo, tem tudo para ser normal. Mano, ó, os caras não tá marcando, hein? Os caras não tá marcando, hein? Tava livre, livre o Xavier para jogar e também o Matheus Vital. Vamos ver, vamos ver se vai dar bom, né? Bora no Balbuena, muita gente tá falando que o Balbuena não dá mais pra muito tempo. É bom eu ficar de olho. Eu já falei, né? A gente vai reforçar a zaga. Tem reforço chegando, então vamos com calma. Essa bola, Arthur deixou no pé do Xavier. Vamos, Xavier, faz a tabela. Ó, o Vina, vamos ver o Vina, monstro Vina. Vina quase saiu. Eu não contrato, tá bem demais do Corinthians. Olha esse passe, era do William, muito forte. Vambora, olha no Vina, olha no Vina. Vina é um cara que eu gosto de ver jogar. Boa bola, o Matheus Vital, bom passe pro Vina, chegou linha de fundo, cavadinha pro Borré. O Borré não é tão bom de cabeça, mas a bola era boa. Boa bola pro Arthur, dominou, bateu. Tá aí o Arthur, né, mano? Arthur fazendo o jogo contra o seu ex-clube. O clube que levou ele de volta aos grandes aos grandes olhares da galera aí, porque ele é do Palmeiras, né? Foi pro Bahia, jogou muito. Do Bahia foi comprado pro Red Bull. E aí a gente conseguiu uma negociação bem barata junto com o Red Bull. Fizemos um negocinho da China comprando ele e o Claudinho junto. Lembra, rapaziada? Né? Fizemos um baita negócio. 22 minutos. Olha o Cid Clay, olha o Cid Clay ajudando o Corinthians, rapaz. Qual é que ele não fazia quando ele jogava pro Corinthians, né? Quase acertou o passe, o William Tá aí o Cidicley. Cid Clay tá. Ó, o Calegari tá ali, mano. Ele tá com a camisa 10, ó. Esse Calegari que eu quero pra mim é lateral, mano. Esse cara é muito bom jogador. O Calegari não era do Fluminense, mano. Pra mim o Calegari era do Fluminense. Não sei. Esse lateral direito é muito bom. A gente jogou... Hoje ele nem tá jogando como lateral. Eu acho que tá jogando como meio, ó. Olha ele ali no meio, ó. Acho que é ele, né, mano? Enfim. Ó, oh, esse Vitinho também é bom jogador Boa, Xavier Ah, Juizão Foi nada não Foi nada não Nem seu sangue Ó, o Calegari Distribuindo o jogo Ele joga como meia Tem muita qualidade esse Calegari Mano, eu gosto dele Olho nele, rapaziada Olho nele, hein Tá no radar Vamos, Vina Bom, passo. lá embaixo tem o Matheus Vital, né? Isso. O entrosamento é uma coisa Você sabe onde o jogador vai sair, né, mano? Vamos, Borré. Lindo o passe do Borré. Pro Vina. Essa bola do Arthur. Encostou no William. Que tabelinha linda pro Arthur. Limpou, vai pintar o gol. Tá lá dentro a é rede. Gol do Corinthians. Do Arthur contra o seu ex clube Tá aí, mano. Golaço, menino Arthur. Mais uma assistência do William. Mais uma. William, mano. William realmente achamos aquele segundo atacante, eu sabia, cara. Precisava de um nome forte ali. A gente tentou o, tentou, o Arthur ali, não deu, né? Ele joga mais pelo lado. A gente tentou o Cauê, a gente tentou vários jogadores, o Farfan, mas só o William encaixou perfeitamente nesse esquema. Alvina, tabelinha com o Arthur, ó, oh, dominou de 3D do passe do William e a velocidade do Arthur. Tá aí o gol do Arthur. É o segundo gol dele na temporada do camisa 7, o ex camisa 10, né, ele vestia 10 até a chegar do William, mas aí ele prefere a camisa 7 e ficou tudo certo. Bom pra ele, bom pro William e bom pro Corinthians, que o moleque começou a jogar bola, esse Arthur joga demais e tem só 25 anos, mano. O Sid Clay tentando fazer alguma coisa. de. o de Bacon, né? É o Sid Bacon. Essa bola no Vitinho. Vitinho pra lá, pra cá. Xavier tentou. Piton, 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 piton. Tinha tanto problema de marcação. E o moleque cresceu demais como titular. Ô o oh, Matheus Vital. Aê, Vital. Pega no meu badalo. Vou falar outra palavra, mas aí não dá. Vamos lá, mano. Vambora pro segundo tempo. É... Até pensei em tirar o Vital, porque a gente tem que começar a preparar alguém para jogar ali, porque a gente sabe que ele tá, in, tá vendido pro Everton da Inglaterra, vai embora do Corinthians. É, eu vou colocar o Romero hoje naquela posição. Eu quero testar o Romero ali. Romero, vai lá, Romero. A gente tá atrás de um jogador para jogar naquela posição. Né? Negociamos com o Thales Magno, com o Roger Guedes, mas tá difícil conseguir tirar alguém. E eu não queria fazer uma grande contratação no meio da temporada agora, mano. É, mas enfim, vai ter que achar, vai ter que contratar caso. Realmente, nem o Romero, nem o Claudinho Entendeu? Antes de eu contratar, eu queria que algum desses jogadores Que tá no elenco, conseguissem jogar no lugar do Matheus Vital Essa bola, o William Fez a levantadinha, ó, vi... o oh, oh, Vina, bom Mano, os cara tá dando espaço danado, hein E aí, foi falta não, Gizão? Foi falta não Bora pro segundo time, olho No Romero, jogando ali pelo lado esquerdo Eu sei que não é o melhor lado para ele jogar, né Ele prefere o lado direito, ó oh, o William Boa, o William joga demais, Arthur Muito forte, escapoliu Escapoliu, boa, Xavier Mais um desarme dele, ó oh, o Romero a bola dominada do Vina Xavier, Vina, tabelinha Linda, William Soltou na frente, era pro Borré O Borré acabou não tendo nem oportunidade por enquanto Até agora né mano, tá meio sumido mas Realmente a bola não tá rondando muito No lado dele, lá direito Tá mais pelo lado esquerdo hoje, o jogo tá funcionando muito com o Arthur E com o Vina, essa dupla tá legal Ó oh, o Fagnerzão, meu Deus Fagner joga demais, por que que eu quero o Calegari é, Pra legar do Fagner Né, caso o Fagner se aposente oh, Esse maluco joga bem porque o Calegari é o estilo do jogo de Fagner, é pra frente, uma lateral quase um ponta. Tanto que hoje ele tá jogando como meia ali no, no Red Bull. Então, mano, olho no, no, no Calegari. Ó, o passo do Xavier, três dedos. Olho no Calegari, porque eu acho que ele vai ser o substituto ideal do futebol pro Fagner quando o Fagner se aposentar. A gente tem que pensar nisso. A gente tem hoje o Igor Formiga, que é um lateral muito defensivo, muito bom. Inclusive, tem mercado de Europa. Ó, essa bola no William na perna canhota. É, inclusive, tem mercado pra Europa. O cara vale, bem, vale uma grana legal, é um bom moleque, um bom jogador, futuro futuro bom lateral, só que pra time defensivo. E como eu não me, me agrada muito o estilo dele jogar, porque ele é muito defensivo, acaba faltando muito no apoio, então eu prefiro um lateral mais ofensivo que ele e que tenha mais potencial de ofensividade. Só que não que ele seja ruim, ele é muito bom. Só que se eu fosse montar um time defensivo, ele seria o cara. Mas o Igor Formiga talvez a gente venda e contrate o Calegari, dependendo do preço, dependendo do valor, tudo vai depender dos valores, né? Esse maluco é bom, ó. Esse gringo aí, ó. Esse gringo aí, ó. Esse cara é bom, mano. Eu não sei se ele é gris, se ele é arabiano. Arabiano é bom, né? Arabiano. Não sei se ele é indiano. Não sei que caramba de nacionalidade que ele é. Sei que ele é bom, aquele ponta direita dos caras ali. É naual? não sei o que, no Anal é o nome dele. Poucos minutos pra acabar. Tem que cuidar, né, mano? Tem que cuidar essa bola. Vamos, William William deu giro, deu pro Borré Borré cavou, para era pro Vina. Vina conseguiu o desarme. Arthur tá com ela, vira o jogo, Arthur. Bolão, a tentativa, a intenção era legal A intenção era legal, mas não deu Faltam poucos minutos pra acabar Eu nem acabei mexendo muito, né mano Acabei não fazendo tantas substituições Olha essa bola dentro da área Matheus Donelli afastou estranho Meu Deus, Piton, salvou demais Piton, salvou demais Caramba, rapaziada Que mancada do Pit, Do Léo do, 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 do Santos ali que falhou Vem cruzamento na área, vai Léo Santos Não é, 1 a 0 é um placar perigo perigoso. Pode sair, né, mano? Qualquer momento, os caras pode fazer o gol, pode empatar o bagulho. Então, olho nos caras. Não deixa os caras jogar. falta poucos minutos. Vou até recuar um pouquinho o time. Um minutinho de acréscimo. Segura essa bola aí, Borré. Boa, Juizão. Vitória, rapaziada. Jogando bem. Foi um bom jogo. A gente quase não sofreu com eles. E conseguimos. Essa vitória, você viu muita comemoração do Piton Será que a gente assumiu a liderança? Será que a gente assumiu a liderança? Caso a gente vencesse, o Flamengo perdesse, o Bahia perdesse A gente poderia ser líder do campeonato hoje Voltar a liderança, será? Vamos ver, o William ganhou como melhor homem em campo Joga demais o William, mano Você é louco, velho, joga fácil, fácil, fácil É, não assumimos a liderança, mas estamos logo ali, né? 26 pontinhos E é isso, vamos ver se tem mais negociações Mais alguma coisa, Tá chegando a época De vender os caras de negociar, a rapaziada. É, ó, vitória contra o Red Bull Bragantino. É, não, não, por enquanto não tem nenhuma negociação. Não. Então vamos para cima do Grêmio, né, molecada? Pra cima do Grêmio. É tudo nosso, nada deles. Ô Grêmio, joga de meia, tudo. Vocês entenderam? Troca o uniforme aí, caramba. Aí, ó, joga assim. Será que assim vai ficar bom? Não, deixa eu colocar o uniforme tradicional do Grêmio. Mas com a meia escuro. Aí, é isso, calção branco. Aí sim, aí não confunde. Aí fica bacana, vambora Segundo jogo, é, vou tentar fazer Ó, O Borré não tá bem hoje O Henrique Dourado também não, então eu vou fazer A despedida de Paolo Guerreiro Tá, o último jogo de Guerreiro com a camisa do Corinthians O Cássio continua fora por lesão Então a gente tem que Dar a sequência pro Matheus Donelli como titular Fagner, Balbuena, Léo Santos Lucas Piton, Ch cadê o Xavier? Xavier tá pronto pro jogo, Xavier? Xavier, Gabriel Pereira voltando hoje Jogador importantíssimo, time do Grêmio é um time forte Arthur Aqui é o Matheus Vital, né? Então continua com ele, o William Guerreiro. É, vamos lá, mano. Vamos fazer a despedida do cara. Fazer a despedida do Guerreiro que tanto tanto ajudou o Corinthians, né? Tanto foi ídolo do time. Você é louco, joga demais. Vamos ah, lá, rapaziada. Tio. Corinthians Grêmio na arena, dentro de casa. Obrigação, pelo menos, fazer um bom jogo e... Ganha, eu ia falar obrigação ganhar, mas é o Grêmio do outro lado, então não dá pra ter obrigação. Os caras já começam, ó, pressionando na saída de bola. Léo Santos, categoria, hein, Léo Santos. Categoria. O Piton deixou passar, boa jogada. Essa bola do Xavier. Vamos lá, Xavier. Xavier tem que melhorar um pouquinho mais o passe dele só. Mas é de tem muito a evoluir, muito novo ainda. Boa bola do Arthur pro William. Dominou, tentou o passe. Vai, Arthur. Ó, o passe GP. No Xavier, ó a tabelinha do Corinthians Vem Matheus Vital, cruzamento pro Guerreiro Bora Guerreiro, bora Guerreiro, faz um gol aí Guerreiro Todo mundo gosta de ser, cara. Não Questão cara Questão é, não é nem dinheiro A questão é que não dá mais, né Guerreiro Não dá, não dá mais, Eu já expliquei Eu Tenho a pena fazer isso com um jogador que é ídolo Mas não tem muito o que fazer, boa bola GP, essa bola no William O William tentou a colocada no Guerreiro Vambora, só começando Saiu jogando errado. O William. Boa bola no GP. Guerreiro segurou essa bola no GP. Lindo o passe do GP. Chegou a bola. Vital cortou, tentou a jogada. Ah, Oreu Ruela. Jogou muito. Oreu Ruela, hein? O Ruela ali chegou como? Ruelando, filho. Você é louco. Estaca pra frente aí o Babuçanha. Léo Santos e Balbuçanha O oh, Sardade vai dar dessa dupla quando o Léo Santos foi embora. Essa bola do William. Pro Gabriel. Nossa, se passa pro Guerreiro, irmão. O, tá aberto. O Grêmio não tá marcando a nossa sede de bola. Quer dizer, a sede de bola tá marcando. Não tá marcando lá na frente, na entrada da área. Matheus Vital tá jogando livre. O Gabriel Pereira também. Então bobeou, fi. Nós tá na cara do gol. Só que o Grêmio é um time muito rápido, mano. Boa bola do Matheus Vital, Guerreiro tentou esse passe, Guerreiro limpou, falta no Guerreiro, juizão, oh, juizão para o bagulho aí, juiz, deram uma pancada, o Aureo Rela, o tá com uma série de jogo Ó, oh, ele, tru... ele se jogou de joelho em cima do Guerreiro, e o juiz deu contra <laughs> Incrível isso, eu vou tacar o controle no primeira da TV Boa bola, Gabriel Pereira, o contra-ataque pode ser bom Pode ser bom, tem no meio, puxou, tome, não bateu pra defesa do goleiro. Linda jogada, o time tá criando. É isso que eu tô feliz, mano. Meu time tá funcionando, meu time tá criando, cara. O time tá ficando bom, tá indo pra frente. Não gosto de time retranqueiro, não. Retranque é meus ovos. Vambora pra cima, é poucas. Quem é esse goleiro aí com esse cabelo de índia aí? sei quem que é, não, hein? Vambora, partiu William, levantamento Essa bola, Matheus Vitonto A bola Matheus Vitonto, sobrou Fagnão Fagnão, essa bola do Xavier Dominou, na canhota, ele bate pro gol ó, O Piton, tentou bola No Guerreiro É velho 37 minutos, só deu Corinthians até agora, né Eu vim com muito cauteloso contra o Grêmio, mas até Agora o Grêmio não deu futebol não deu o não deu jogo ainda, mano. Tá faltando o um golzinho do Corinthians. Vai. Matheus Vital, essa bola. Gabriel nos teta Dominou. Cruzamento. O goleiro saiu de soco. Deu nas tetas do, do Gabriel Pereira. Bora. Nossa, que adiantada do Arthur. Cortou. Esperou. Ai, ah, da pisada que eu dei, lascou. Meu medo é isso aí, ó. É o contra-ataque do Grêmio. Se o Grêmio conseguir contra-atacar aí, ó. Aí, ó. Esse é meu medo. Esse é meu medo. veio o Grêmio. Botou na frente. Bateu. Que isso, mano. Meu Deus do céu, bugou até a narração, mano. Gol do um golaço, Grêmio. velho. Eu me dei sair, eu tô falando, né? Ah, eu falei, eu não sou retranqueiro, eu não retranco o time. E aí é perigoso a gente tomar esse tipo de gol mesmo. Não tem o que fazer, não, mano. Acabou até minha... Ah, não, nós estava jogando tão bem. Ó, que passe que deu o Jean-Pierre, hein? Foi o Jean-Pierre que deu aquele passe pro Alisson. Alisson dominou, botou na frente. Capitão do Grêmio. Tá aí. 1x0 o Grêmio. Caramba, que jogador, Jean-Pierre, moleque. Ó, pega. Olha o tapa do Jean-Pierre, mano. Tá maluco? O Jean-Pierre joga demais. Ó, o Alisson dominou na canhota. Deu uma adiantadinha. Subiu a bola, ele. Pum. Matheus Onelli não saiu nem na foto um passo do William. Essa bola do Guerreiro. O Guerreiro tá meio lento, mano. O Guerreiro tá meio sem ritmo ali. Ai, vai acabar o primeiro tempo. Acabou. Oh, desgrama, menino. Vambora, 62% de posse de bola. Muito mais finalização, mas não saiu. Deixa eu colocar o Claudinho no lugar do Matheus Vital. Eu tô fazendo essa substituição, sempre procurando alguém no lugar do Matheus Vital. que vocês já sabem, né? Ele vai sair, então eu preciso disso. Vou tirar o Xavier, vou tirar a marcação e vamos pro Matheus Jesus, que é um cara mais ofensivo, meio de ligação. Tô jogando sem volante Vou pra cima Tudo nosso Nada deles precisa da vitória, mano Você é louco Temos 45 minutos aí Pra fazer o um jogaço Pra fazer um jogaço Tem que jogar muito, Corinthians Pra poder Meter dois gols no Grêmio Olha esse passe do Jean-Pierre Lindo passe Pro Luiz Fernando Cê é louco, mano Que perigo, rapaziada Jean-Pierre tá colocando a bola Colocando a bola ali Nossas águas Tá aceitando Jean-Pierre joga até Olha lá Tem até aquele negócio Preto no braço dele aquele, Aquela faixa preta Que ele usa no braço, ó você é louco Bora Ah, não foi não, Juizão O Lucas Piton entrou seco também na... Na estratégia do maluco, hein Estratégia, rapaz, estratégia Lançamento de Jean Pierre Barbuçanha Essa bola tá viva Bora, Pitonto Isso, Piton Vamos Lá na frente, Claudinho Lá do outro lado, Arthur Arthur é o puxador de contra-ataque Tá ligado, né, rapaziada? Tá ligado que ele é o brabo Bora Passe do Gabriel Pereira pro William Botou na frente O goleiro ia saindo Não conseguiu botar a velocidade que queria o William essa bola tá com nós, Claudião Tentou o passe pro Guerreiro Vamos, Guerreiro, participa mais, Guerreiro pra área. De Nossa, que defesa do Matheus Donelli. A bola voltou Por cima da barreira, pro Eu fui elogiar gol. Não se pode elogiar Eu ziquei o Matheus Donelli. Luiz Fernando, gol caramba, velho Grêmio. Que defesaça que fez o Matheus Donelli, Luiz Fernando Não conseguiu jogar pra fora, né? E aí, nossa, mano que mancada, depois falhou, ó oh, Que defesa, moleque, e aí no rebote Olha o golaço que fez, ah, Matheus Donelli Aí falhou, mano Aí falhou o goleiro do Corinthians Goleiro jovem, goleiro novo Ó oh, que jogadaça ali, moleque O Jean-Pierre de novo que cruzou O Jean-Pierre de novo, que isso, ó oh, Nossa, passou no meio das mãos dele Um frango do Matheus Donelli O lance tava lindo, o lance tava lindo A jogada tava linda, mas aí Depois não deu, bom é, Guerreiro, obrigado por tudo, Guerreiro. Esse é o último jogo, mas não dá mais. Falou, Guerreiro, vai com Deus, irmão, porque não tá dando. Vamos de Cauê, centroavante. Muita gente pede o Cauê como centroavante, né? É, e vamos lá, Eu vou colocar o Vini no lugar do Gabriel Pereira também, porque tá complicado. E vou colocar o Romero também no lugar do Arthur. Já que estamos perdendo, mesmo, vamos mexer bastante ali, pelo menos a gente descansa os jogadores pro próximo jogo, né? E vamos ver o Cauê como centroavante. Talvez a gente nem precise buscar um centroavante, porque o Cauê. Pode fazer essa. Essa função na base ele joga de centroavante, né? Às vezes falso novas e centroavante. Mas vamos lá, vamos dar uma olhada. Olho no Cauê nesse posicionamento. Foi mal. O Fagner ali perdeu. Pode dar um contra-ataque pro Grêmio. Essa bola. O maluco botou na frente do. e passou. Passou. Que é isso? Que é isso? Bateu. Meu Deus. Quem que é esse cara, mano? O Matheus Nel reclama ali que a marcação falhou, Falhou muito na marcação agora o Isaac. Eu não sei quem é o Isaac, rapaz. Olha lá o Matheus. Meu Deus, o Léo Santos errou o bagulho ali, mano. Aí, desnama. Olha o Jean Pierre de novo. Achou o Isaac no meio. Matheus Donelli conseguiu afastar o Matheus Donelli. Apesar do frango, ele jogou bem, fez bastante defesa boa, mas. O difícil é que tenha. Tenha esse problema, né, mano? Tem. <laughs> Tem o frango que ele teve no segundo gol que desanimou um pouco o time. A gente, faltando pouco tempo pra acabar o jogo, ficou difícil. Vamos, Claudinho. Claudinho tentou o passe no Vina. Virada de jogo. Vamos, Matheus Jesus. Sai de trás, irmão. Vambora pro jogo. Botei o, até o Léo Santos o Balbuena tá no ataque. Zagueiro no ataque. Tô nem aí, mano. Tomar de 3, tomar de 4 não tem diferença. Né? Eu quero perder pra mim é tudo igual. Eu quero é, eu quero é ganhar, mano. Eu quero é ganhar pelo menos empate. Bora, Romero. O Romero tá dormindo, cara. Ai, ah, acho que eu vou ter que. Não sei, cara. Não sei. Vamos, Romero. Foi na bola, juiz. Foi na bola. Bom desarme. E agora o contra-ataque. Bolão pro Cauê. Vai acabar, não, chifrudo. Juiz, acabou o jogo. O Rapaziada, perdemos um jogo. time que soube aproveitar as oportunidades. Teve a falha do Donelli, ah, é Mas ó, ele não é o principal culpado, não. A gente jogou com um a menos hoje com o Guerreiro. Esse jogo de despedida do Guerreiro, eu não quero criticar ele porque foi o da despedida, né? Tinha que agradecer um, um cara desse pelo que ele fez na história do Corinthians, mas é um a menos em campo. Ainda bem que a gente não renovou o contrato do Guerreiro, porque é um a menos em campo. Ele errou tudo o que ele tentou, não estou falando que ele é o culpado da derrota, longe disso, mas lá na frente faltou ele. Faltou um centroavante para chamar a responsa, bater no peito, e não teve. O Gabriel Pereira mal demais. Né? O Arthur e o William tentou bastante, mas só os dois não conseguiram. Faltou o homem de definição, esse homem de definição. Ou é o Guerreiro ou é o Gabriel Pereira, que são os dois que mais fazem gol. Eles não conseguiram hoje. Lá atrás, é... o, gol, o primeiro gol que a gente tomou foi um gol que, normal de se tomar, na minha opinião, de pura felicidade do Alisson. E o segundo gol foi uma falha do Matheus Donelli. Mas é isso, rapaziada. Perdemos para um time que foi melhor que o nosso. Então não tem muito o que falar, não. Não tem como explicar. Não jogamos bem. O Grêmio foi lá e ganhou. E é isso. Bom. Vamos ver se tem mais alguma negociação, senão a gente encerra o episódio aqui. Fizemos a despedida, né, mano? Eu quero todo mundo fazendo uma hashtag Valeu Guerreiro, ídolo, porque o Guerreiro é sim ídolo do Corinthians, independente de tudo que aconteceu nessa última temporada em questão de tentar de renovação de contrato, tá? Sempre que ele entrou em campo, ele tentou honrar a camisa, apesar que não conseguiu. É... Enfim, temos boas notícias. Encontramos um talento especial, Jair. Ah, não quero saber de Jair. Jair é o, não, o volante do, do Atlético Mineiro, acho que é, né? É ele mesmo, ó. Não quero não, não quero, não, quero não, quero não. É, não tô precisando de volante no momento. Bom, é isso, rapaziada. Obrigado a todo mundo que acompanhou. Quero ver todo mundo colocando essa hashtag aí, hein? Valeu? É nós Tamo juntão. Abraço.